Olá, gente, tudo bem? Eu sou a Paula do IDESAN e vim aqui agradecer a cada um de vocês que fizeram contribuições no Quicante. Nós já conseguimos arrecadar 10% e temos somente mais um mês para que a gente consiga atingir o objetivo final. Para quem não conhece, a campanha Plante Essa Ideia vem da comemoração dos 10 anos do IDESAN, onde nós plantaremos 1.000 mudas de árvores em Apuí, localizado no sul do estado do Amazonas, contribuindo assim com a conscientização e educação ambiental das crianças nas escolas de lá. Então é isso, gente. Acesse www.quicante.com.br, convide seus amigos, seus familiares, seus vizinhos e venha conosco plantar essa ideia. Música.